Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês, exatamente saindo aqui da casa aqui agora. Por quê? Por que que eu tô saindo aqui? Porque agora vai ter a parada que eu falei ontem, que é o que? O leilão de carro, mano. Então a gente já tá com uma grana boa aqui, posso gastar até 400 no carro, mano. Eu acho que eu não vou chegar a isso, velho, mas se precisar a gente chega nisso. Mas eu quero ver os carros que tem lá já, né? Eu vou voltar, vou direto pra lá agora, né? Já tá na hora, já do horário, já tá 4 horas, mano. Começa. Então acho que falta um minuto. Então eu vou sentar de pé aqui, fi. Eu não quero perder o início, não. Na real, eles marcam 4 horas, mas começa lá pras 18h30, 19 horas, mano. Que os caras falam tanto. Que é BR, né? BR não tem compromisso com o horário, mas vambora. Igual eu aqui chegando atrasado no local que já era pra ter chegado a 4 horas. Mas eu cheguei agora, de boa. Cara, quase que eu bato no caminhão ali, velho. Então no iníciozinho do vídeo, deixa aquele likezinho pra dar fortada esse like, que é de graça, tá ligado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quem foi o primeiro a dar like aí? Duvido, sabe? Quero ver o cara que deu o primeiro like aí e provar que deu o primeiro like. Se não provar, não deu o primeiro like. E ah tá, e tem o Discord do canal também. O Discord do canal vai estar aqui na descrição do vídeo. O Discord do canal também do servidor. Se você quiser jogar aqui no servidor. Vai estar os dois aí na descrição do vídeo, lá no finalzinho, demorou? Então vambora, chegamos aqui na loja de carros. PayPal, não sei o que. Já tem um mecânico aqui. De boa. Vou deixar aqui, mano. Ninguém trouxe carro não, né? Todo mundo veio a pé? De boa, vambora lá. Tem até polícia ali, segurança e os caras é quatro, velho. Aquela mina ali, ela tem dinheiro, mano. Tô vendo que ela vai meter o louco, velho. Lá. Vamos lá pegar o carro, trazer pra cá. Vai ser uma unidade de cada um dos carros disponíveis no nosso sistema. Os carros que estão fora de estoque. Uma unidade de cada um deles. O lance vai ser abaixo do preço da tabela da FIP dele na concessionária. Caralho, e todos os carros porra, vendidos aqui hoje já estão automaticamente com todas as tunagens pagas já na mecânica. Você vai comprar o carro aqui hoje, não importa o carro que for. Você pode pegar ele aqui e ir direto na mecânica. Pode falar com o gerente da mecânica ali, aqui, o seu Bruninho, pra quem não conhece. Isso vai dar muito ruim. Entendeu? Eu vou anotar o nome do senhor e o carro que o senhor tá comprando. O senhor vai lá e vai tunar tudo o que o senhor quiser e vai ser na minha conta. Entendeu? Não tem problema. Isso é um agrado pra vocês aí, entendeu? Cada... O patrão ficou louco. O patrão ficou louco, graças a Deus. Temos histórias. É, exatamente. Vou pedir a compreensão de todos, tá? Pra manter a calma. E outra coisa, qualquer um dos senhores aí que der lance e não tiver o dinheiro, eu vou ter que entrar com meu advogado aí. E se tiver casa, nós vamos tomar até casa, que nós é meio ruim. O policial federal também ele falou que me ajuda. Então, mano, se fizer cagada, não faz merda, não. Faz um de policial, velho. Olha o Samu doidão lá. Olha o Samu doidão lá. Ele tá na minha frente. Ó, vai roubar minha mão. Tô achando que eu vou sair daqui sem carro, hein, guys. Bom, o dinheiro não precisa estar na mão, tá, gente? É só passar a chave e transferência online direto na documento aí. Demorou, mano. Cadê os carros? Quero ver os carros. Vou começar a pegar os carros lá, tá bom? Isso aí que eu quero. Ah, peraí que tá chegando uma viatura aí que eu tô escutando. Vamos esperar mais uns minutinhos. Se tacar o Chevette, eu compro. Na hora. O preço de gente aí, meu irmão. Vai pagar 1 milhão no Fusca, não, caralho. Eu tô dentro da última vez aconteceu isso aí. Vamos devagar, pessoal. Pessoal pagando 300 mil em porra de CG. Tudo burro. Aí é foda. O lance mínimo ele sai lá e nem 2 milhões, certo? Quem quiser aí. Tchau, tchau. Tá tirando, meu Deus do céu. É avião, Eu não quero nem isso. Olha, eu falei, Chevette. Aí, ó, o cara que tá do Chevette é seu, mano. Olha aí, ó. Ué? O ré. Eu tô nada já, isso aí. Bom, gurizada, esse aqui é um Chevette, ano 96, tá? É o primeiro carro do nosso leilão. Tá carregando aí. Acho que ele não viu o carro. Não, vi, mas não vejo mais. Ué. Esse cara aí usou é droga, esse cara usou droga. Aí, mano. Ô Tonhão, para de pôr maconha. Tá. Que isso? Apareceu o carro. Bom, esse é um Chevette ano 96, tá? Temos aí mais uma unidade ali na cidade, as outras que tinha, o pessoal, todo mundo comprou. Carro colecionador, tá? Deixa eu ver aqui no meu celular quanto vai iniciar o leilão dele. Esse carro aqui, mano. Pode empurrar eu! Esse carro aqui não, velho. Quando ele olha aí, o bicho fica... Para de ficar na frente, pô. Pode empurrar, pô. Peraí, vai mudar o meio. Olha aí, galera. Ó, eu avisei antes de iniciar.
Eu não quero griteiro, porque senão vai ficar difícil. Quem começar a gritar, eu vou pedir pra se retirar educadamente. Se não se retirar educadamente, eu retiro de outra maneira. Exatamente. Então, vamos conversar o padrão. Lance inicial desse carro custa 50 mil, tá? Vocês querem... Não, calma, não liberei ainda pra dar lance. Ô, bicho fobado. Todo mundo que daqui quiser dar lance vai levantar a mãozinha assim e falar o preço. E assim a gente vai cobrindo. O carro tá aqui, se alguém quiser dar uma olhada nele, vou dar um minuto pra vocês olharem o carro. Vamos dar uma olhadinha no carro aí, mano. Ô, irmão, abre o capô do carro aí. Tá meio quebrado aqui atrás. Tá, né? Motorzão, tá bonito, hein? Eu vou ficar paradinho. Tá muita droga aqui. Eita! Aí, policial. Cara, quero botar as drogas. Vai fazer sequestro? Já desconta aí. Ah, não, tem a mecânica. Aí, Jesus, vai empurrar aí, pô. De boa, carrinho é bonito, carrinho é bonito, mas... Eu não vou pagar 50. Eu vou dar um lance, tá ligado? Pode voltar pra... Pode voltar pra trás da linha ali, ó. Deixa a linha aqui, ó, de ser quadradada aqui. Só explicando aqui pra vocês, galera. Caso alguém de vocês compre o carro e tal, quiser dar lance... Passa aqui, irmão, só passa ali pra porra. Pera aí. Inclusive, aerofólio, é decalque, entendeu? Tem decalque diferente, além disso aqui. Foda-se. Pintura, pra fazer um monte de coisa diferente. Então, se quiser, mano... Inteiro, foda-se aí, velho. Tem muita modificação pra ele montar do seu jeito, tá ligado? Bom, primeiro lance inicial de 50 mil, valendo. Eu. 53. 53 mil. Ixi, o cara já aumentou pra 100, velho. 100 mil pro rapaz ali de trás, ali. 120 mil. Calma, quem deu 120 mil? Quem deu 120 mil? Eu, aqui. 200? Caralho, 200 mil já. 200 mil, quem deu 200 mil? O senhor deu 200 mil, 200 mil dole uma, 200 mil dole duas, 220 mil pro rapaz da ponta aqui do meio. Boa, garoto. Aqui, ó. 220 mil dole uma, 250 mil Chevette ano 96 pro rapaz da polícia. 250 mil dole duas. 260. 260 pro rapaz aqui. 260 mil. Que 280. Isso, velho? Isso foi no valor do Chevette. 280 pro rapaz aqui de trás aqui. 281 mil aqui. Dole uma. 300 mil pro rapaz da Nike. Chevette, pô, só. 350 mil pro rapaz aqui. Que isso, mano? Tá errado. 350 mil, dole duas. 351. 351 mil pro rapaz aqui. Que isso, mano? 70. 370 pro rapaz da PM. Dole uma. Dole duas. 370 mil vendido pro rapaz da PM. Acho que eu vendi meu Jetta barato hoje, hein? Atrapalha. 370 mil esse carro. Ô, Bruninho. Acho que eu tô meio pernado no Jetta hoje, hein, mano. Só faz um favor, Bruninho. Anota aqui. Ô, seu Pênis, só faz um favorzinho aqui comigo. Eu ouvi dizer que alguém tava... Calma aí, calma aqui. Aí, PF, dá um jeito aí. Tem que investigar esse PM aí. Alô, PF. Alô, PF. Os caras mandam investigar. Alô, PF. Os policial, velho. Nossa, mano, eu vendi muito barato meu carro, velho. Dá uma investigada aí. Tá aí, meu amigo, documento. 70 mil. Valeu, obrigado, viu? Muito obrigado. Nada. Mas acho que eu vou sair daqui sem carro, velho. Bom, galera. Aqui atrás de nós temos um Tempra. Aí o cara vai ficar dentro do carro pra dar força padrão pra nós, aí pra gurizada tá aqui, sumindo? Gosta de dar umas... Seus policial aí, vocês tapam os ouvidos aí, por favor, aí, pra não ser preso. Pessoal que gosta de fazer uns drifts aí na cidade, aí, nas corridas legais, nada de ilegal. Aquelas corridas que tem lá, sabe? O pessoal gosta bastante desse carro aí. Preço inicial dele. Ixi, quebrou o vidro, inicial dele, 20 mil, tá? De lance, 20 mil. 50 mil. Ô, Bruninho, o que, que tem de modificação aí, Bruninho? Modificação desse aqui, se liga, galera. Tem como colocar spoiler, tem como colocar decalque de corrida, tá ligado? Tem como você fazer um carro hentai, mano. Se você pintar ele de rosa, frente, tem como porra. Colocar aqui uns bagulho de hentai, mano. Os meia pelada, tá ligado? Ô, louco, hentai. Aí acrescentou valor. Dá pra fazer um sexo. Dá pra fazer um temaço no carro. Ô, irmão. Bora, mano. Cada um gosto aí. O carro tá valendo. Avaliando. Calma, o leilão não começou, pô. Tá avaliando em 20 mil lance inicial. Deixa eu dar uma olhada no carro. Tá, 20 mil lance inicial. Valendo. Qual você? 60 mil. 60 mil nesse carro, véi. 60 mil. Quem deu? 150 mil pro PM ali. 150 mil, mano? Esse PM. PM aí, todo corrupto. Calma aí, gurizada.
150 mil pro PM, véio. Dolioma. 160 mil aqui, ó. 160 que mil pra quem? Não, vou embora, vou comprar depois de outros caras, mano. 160 mil. Eu vou comprar aqui, não, velho. 190 mil pro PM, Dolioma. 190 mil pro PM, Dolioma. Vou entrar pra polícia. 190 mil vendido pro seu PM. Vai se dar embora, mano. Eu acho que aquele dinheiro apreendido dos caras ele tá usando, mano. Vai te fuder, polícia. Sai, mano. Isso aí é dinheiro. Tem policial vendendo fuzil, hein? Tá vendendo fuzil na favela, hein? Aí, alô, PF. Como é que é essa não? Como é que é essa não? Você tá falando aí, ó, aí, esses militares, o cara falando louco de vocês aí, ó. Dá um passo à frente aí, pessoal, e fala aí. É, vocês têm que falar aí, fala na cara do cara aí, velho. É, mostra a cara, mostra a cara aqui, ó. Mostra a cara. Dá um passo à frente aí, fala. Prova que fui eu. Fala aí agora. Fala aí, meu irmão. Policial corrupto. Se eu quiser, eu já pego esse do Paquetá. Cuidado aí, rapaz, que vocês falam aí, mano. Cuidado. Ô, são quantos caras? Vendedor de fuzil. O Tonhão é esse cara da luz do Paquetá. Esse aí é um viadinho aí. É o policial, é o policial. Opa! Vai dar um milhão no carro. Tem algum carro de 30 mil, não? Agora o policial recado. Você continua essa vida aí, Tonhão, pra pagar um milhão assim, mano? Que vida. É o creme. Aqui você já caiu. Ah, o creme não dá mais. Continua assim. Esse carro é. Pô, galera, tava mexendo no meu telefone aqui. Esse aqui é um Eclipse, tá? Não dá pra ver nada daqui, velho. Gente, eu falei que quando eu estiver falando, eu não quero escutar vozes, gente. Vamos se controlar, por favor. Esse carro aqui é um Eclipse, tá? Um modelo muito bem vendido na cidade. É, bem vendido. Pode falar mais das customizações dele. Pode colocar um metalizado nele. O porta-mal dele é grande, hein? Ó. Tem aqui, dá pra colocar uma roda diferente. Porta-mal ali é top, nela, tá, mas eu não vou comprar isso não. Pô, próximo, vamos pro próximo, vamos pro próximo. E sai a lateral. Pô, dá nem pra ver o carro daqui direito, mano. Tanta gente, velho. Aí, Diverto, tá empurrando aí, Diverto. É, mano. Vamos lá. 20 mil, lance inicial, valendo. 70 mil, 60 mil, mano. 150 policial deu. 250 mil. 200 mil pro rapaz de terno. Policial ganha dinheiro, você não. 200 mil pro rapaz de terno. 250 mil pro policial federal. Dole uma. 251. Que isso, cara? Carro feio, mano. Senhor, acho que eu vendi muito barato meu Jetta, velho. 271 pro rapaz aqui na frente. Que isso, velho? Dole uma. Aí eu desisto, vou embora. Rapaz, eu vou comprar de vocês um carro depois, mano. Valeu, Eijo. Tá doido? Vou pagar 250 mil nessa porra, não, velho. Ué, mano, cadê minha moto que tava ali, velho? Trancada. Puta não, meu Deus, não tem nada a ver com isso. Aí, policial, você está trabalhando aí comprando carro? Roubaram minha moto aí, velho. Porra. Porra. Tá pagando 250 no Fusca e não faz o trabalho, hein, porra. Caralho. Tá foda, velho. 250 no Fusca e não trabalha, é foda. Os hombres estão com fome. Caralho, minha moto tava trancada. Como é que o cara conseguiu pegar minha moto, velho? Os pobres. Porra, cadê minha moto, velho? Aí quebrou, mano. Ah, aquele carro ali é feio, cara. E é caro pra porra. Mano, tá aparecendo uns carros do nada. Eu tô achando que minha moto tá aqui, velho. E eu não tô vendo. Não tô entendendo o que tá acontecendo, não. 1.130.000 pro rapaz DB. 1.140.000. 1.140.000. 1.150.000 aqui. Ah, vou aproveitar que tem policial parado aqui. Roubaram minha moto. Fazer a limpa aqui nessa porra. Mano, não tô acreditando ainda que levaram minha moto, velho. Tô tentando achar aqui, mas eu tô achando que levaram mesmo, velho. Deixar ela parada ali, trancada, velho. Alguém vem com lockpick, alguma coisa, velho. Alguma coisa assim. Vou ficar olhando daqui de fora aqui, velho. Se aparecer um carrinho bom ali dentro, eu entro. Demorou? Apareceu ali fora, eu entro. É, chegou um carro ali, não sei se parece um Tesla, alguma coisa, tá vendo? O lance inicial desse carro custa 150 mil. Lance inicial. Eu vou nesse carro. Né? Na loja. Calma, eu nem iniciei o lance, carro que vocês já estão falando. Eu quero carro BR. Qual o valor dele na loja? É, guys, eu tô achando que isso aqui vai dar em nada, velho. Vai dar em nada esses lances aqui, só tem carro idiota, não tem um até agora bom. Eu ainda quero saber quem pegou minha moto. Ô, irmão, você não viu ninguém pegando moto aqui, não? Ô. Mano. Ô, irmão, ô, peraí, porra. Ô. Cheguei.
Mano, eu tô achando que minha moto tá aqui, ó. A moto dos caras tão aparecendo do nada. Calma aí, guys. Eu falei pra vocês que tinha algo errado, né? Olha o tanto de carro que tem aqui. Eu não tava vendo nenhum, velho. Cadê minha moto? Minha moto tá aqui, velho. Olha onde que tá minha moto, mano. Olha onde que ficou minha moto, tio. Eu sabia, ninguém tinha roubado não, velho. Ela tá aqui, ó. Comprei um. Que susto, comprei o que eu queria. Vambora, vambora, mano. Olha o tanto de carro. Tá dando até lag aqui, velho. Você é louco, mano. Um carro que eu vendi ali, aparentemente. Agora eu tô vendo tudo, velho. Nossa senhora, velho. Olha isso. E minha camisa que mudou de cor do nada. Que isso? Vambora lá, vambora lá. Nossa, mano. Não, calma aí, velho. Tem muito aqui. Que carro tá lá dentro? Ah, aquilo lá é carro idiota. Não compra aquilo lá, não. Ainda não tem carro ainda que eu quero, velho. Caraca, só tem nave aqui, velho. Eu creio que eu não vou conseguir comprar nada aqui. Que esses caras que estão tudo aqui, ó. Já era, velho. Ah, mano, só tá vendo o carro idiota, mano. Bom, galera. Ah, carro ruim do cara. Atrás de mim aqui, temos um... Guys. Vamos ver aqui que eu quero ver os carros daqui de fora. Que é os carros daqui de fora que a gente pode até tentar comprar dos caras, velho. Tá ok. Que isso, mano. Olha esse monte de carro, velho. Tá tudo. Eu sou recruta, eu vou fazer o treinamento. Mano, como é que é? Olha esse motão aqui, velho. Essa BM aqui. Essas BMW é tudo top também, hein? Vou mentir pra vocês não, hein? XT é massa, mas essas BMW, velho, tá o estouro, velho. Olha isso. Sim. BMW, pá. Tudo certinho. Sinistro, sinistro, velho. Pra falar. Tá dando uma olhada nas motos aí? Alguma é sua, né? Não, não, senhor. Só olhando mesmo. Entendi. Entendi. Tá achando que eu vou roubar, porra? Deixa eu ver aqui. Vai dar vontade de levar uma dessa. Isso dá vantagem, não é mentira não. Caraca, eu tô vendo os carros do exército aqui, mano. Tem três carros do exército aqui, mano. Peraí, não tô vendo nada. Ó, 400. Tá na capa, hein, tiozinho. Caralho, tá vendo crack, pô. 416. Ó, o pó da rabiola. Tá doido, o bicho tá no seco ali, velho. Emoção, emoção. Não sei quanto que os caras estão pagando aqui. 70 mil valendo. 350 mil pro Loirinho. 750 mil do Oliuma. 755 mil do Oliuma. 800 mil pro Loirinho do Oliuma. Dole duas. 810 mil pro cara da Polícia Federal, dole uma. 810 mil, dole duas. 810 mil vendido pro Polícia Federal. Quer saber quem investiga a PF? Deus. É, é isso aí, mas tá de boa, tá de boa, tá de boa. Quer saber quem investiga esses caras, mano. Que é muito dinheiro, velho. Só tá aqui a pimenta ali pros caras discutir. Só tá aqui a pimenta, cara, nem saber. Porra, 800 mil isso aí, mano. Deve ter tá dinheiro lá, jogando dinheiro fora, mano. G laranja que tava aqui? Ô. Oh, virou, acabei de voltar. Pessoal, oh, irmão, o cara do exército. Vou falar aí. Vou fazer uma pergunta aqui: quem é que faz a investigação em cima da PF? É, aí você complicou minha vida, né? É, então fica meio esquisito os caras. Ô, esses caras tão deitando dinheiro ali, mano, nos carros idiota, velho. Isso aí é difícil, hein, velho. É muito dinheiro. O cara deu 700 mil num Chevette. É, isso aí é fica isso. Irreal, mano. Essa matéria dos esses caras. Carro de 900 mil na concessionária zerado, os caras deram 1.200.000. Tem que investigar isso aí também. É só essa matéria? Tá esquisito. Entendi. Pô, roubaram meu CG aqui. Tranquilo. Eles vão dar uma pesquisada. É dos senhores algum ali? Aquele carro ali? É do senhor? Minha moto. Carro não, ali. Não. Pô, derrubaram minha moto aqui, mano. Porra, véi. Os caras estão de brincadeira, hein, mano. Opa, ah. Eu aconselho o senhor deixar a moto um pouco mais à vista, porque tinha um rapaz ali atrás, ali, entendeu? Ele tava dando uma verificada na sua moto, mas eu já tirei. Ah, correto, correto, deixa eu tirar aqui. Se o senhor puder deixar ela um pouco mais à vista aí, pra segurança do senhor. Segurança não, segurança da moto, né, policial. Nossa, bando de ladrão, mano. Pô, carro feio lá dentro. Pode deixar, guys, eu tô olhando todos os carros que tá aparecendo lá. Eu não tô no leilão lá dentro, mas eu tô vendo. Pô, dá até vergonha deixar minha XT aqui perto dessas motos, hein. Caralho, deixa eu encostar certinho pelo menos, só pra ficar bonitinho aqui. Tranquilamente, tranquilamente. Vambora. Chego. Guys, aconteceu alguma coisa quando eu reloguei, que ele não tá aparecendo as skins, tá ligado? Eu acho que é só eu relogar de novo, mas eu vou fazer isso agora não. Calma aí, vamos ver essa parada aqui. Quanto ele pagou aí, rapaziada?
1.200.000 Ah, eu paguei 1 milhão na minha, tá ali fora. Quem quiser ver lá. Quer um biscoitinho? Quer um biscoito? Ver o quê, meu? Parabéns. Quer um biscoito? Parabéns aí. Quer um biscoito? Quer um biscoito? Come desse parabéns, cara aqui, ó. Parabéns, foda, velho. Belo corte. E aí, gatinha, passa o WhatsApp. Eita porra! Cuida aí, mano. Vai pegar a diabetes aí. Agora tá vindo um carro que a galera gosta. Gosto do carro. Nissan GT-R Skyline. Ali, ó. É um carro que presta, velho. Você tá ficando doido, mano. Eu vou ficar do lado de fora aqui, guys. Quando aparecer um carro bom ali, eu volto, mano. Já tô ficando doido já. Só aparece porcaria, velho. Lógico, pra mim, né? Pros caras deve ser carrão. Pagaram 1 milhão, quase 1 milhão no Chevette, porra. Fica aqui esperando. Bom, guys, acabou agora o leilão. Pior leilão que eu já vi na minha vida. Não teve um carro de gente. Falaram que ia ter carro importado, teve porra nenhuma. Achei que esse daí, achei que vocês fossem pagar viagem pra Bahamas pra ele. Puta que pariu, velho. E o quê? Deixa eu pegar minha moto. Nossa, tá tudo sumindo aqui, guys. É muito carro aqui, velho. Bahamas. Em breve a gente paga. Irmão, vou te dar uma bicuda, você vai ficar perto da minha moto aqui, hein. Caralho, não teve um carro que presta, mano. Meu Deus do céu, os caras pagaram quase 1 milhão num Chevette fudido, velho. E eu vendi meu Jetinha, mano. Porra, não era pra ter vendido aquele Jetta por 390 não, mano. Os caras estavam pagando 1 milhão na porra de um carro feio, velho. Guys, eu vou ter que dar uma reiniciada no jogo, porque vocês estão vendo, né? A textura como é que tá, tá meio bugada, velho. Vou guardar minha moto aqui e eu já volto com vocês aí pra fazer outra coisa, mano. Demorou, demorou? Esse, é, a gente vai ter que voltar a comprar um carro, né, lógico. Só que ainda não sei qual carro que eu vou comprar, vou ter que comprar na rua. Vou ter que comprar na rua porque leilão nunca mais, mano. É a coisa mais furada que tem, velho. Então vambora, vambora, mano. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui ainda, calma aí. Foi, não, foi mal, calma, não precisa correr não. Caralho, achou que eu sou ladrão, velho. Deixa eu vir aqui, calma aí. Vambora lá, o cara tá esperando nós lá no, na garagem, mano. Pô, ele podia ter vindo pra cá, né? Lá tá cheio. Vai, desgrama, tá perto. Vambora. Vou botar o capacete aqui, pra jogar a polícia pra dar ruim, né? Cê é louco, mano. Vou pagar 350 mil naquela bosta de carro. Agora vocês vão ver o carro que eu vou comprar e pelo valor, mano. Bom, tô com a mente aqui o valor. Não sei se ele vai cobrar mais, né, velho? Tomara que não. Deixa eu guardar minha motinha aqui, de boa. É chegando aqui de boa. Tem um idiota aqui. Guardei minha motinha. Cadê o cara do carro, mano? Cadê o meu carro, tio? Até agora eu não vi ele. Vamos esperar, uma hora ele vai aparecer aqui. Marquei com ele aqui. Aqui ele tem que aparecer, né? Se ele não aparecer aqui, como é que ele vai vir aqui? Eu acho que é aquele cara ali, mano. Se eu não me engano, o cara é Samu, velho. Se eu não me engano, o cara é Samu. Se ele, ele tá ali naquele carro ali do Samu, mano. Então a negociação vai ser rápida, hein? O cara do SAMU é o dono do carro, tio. Ele tá querendo entrar, o cara não tá deixando, mecânico. Sinal vermelho, tá certo, né, mano? Tá tendo umas quedas de FPS bruta aqui, mano. Não sei o que que é não, tio. Mas esse local aqui tá osso, velho. Deixa o cara chegar aí. Eu vou ficar no sol aqui, mano. Fica melhor, né? Você é o cara do carro aí, irmão? Opa, senhor. Quer um remedinho aí? Não, não, tu é o cara do carro, não, né? Não, não, esse, o carro, o cara desse carro aí é esse cara aí, ó. Que é? Opa. Ô, senhor, o cara desse carro é esse cara aí, desse ó. Carro? Tá vendo o carro aí, não? Não, eu tô vendo o carro, mas que carro que ele tá falando? Eu tô falando de outro carro. Qual carro que tá procurando? Eu tô procurando um Saveirinho rebaixado. Ah, ah é você, é você. De boa, cheguei. Sim. Cadê ele? Cadê? Pega ele lá, pega ele. Dá uma olhada lá. Isso, amor. Vou trabalhar, Samu. Tem que trabalhar, irmão, Samu. Ô, oh, cara, só pra uma queda ali. Tô trabalhando. Isso, amor. Oh, não bagueja aí, não, Samu. Acabei de cair lá de cima. Caiu lá de cima, lá, Samu. Vai atender, sua porra. Cara de idiota da porra. Ah, ela aqui, ó. É esse carrinho. Lógico que ele vai ficar nessa cor, né? Eu vou meter outra cor, velho. Aí, mano. Ah, bichinha é top, hein, mano. Esse carrinho aí. Então, cara, ela vai ser mais top ainda quando chegar as peças aí. É, essas peças aí estão me prometendo há um tempão também, mano. Acho que... Não, pior que é o negócio. Ela tava toda perfeitinha, só que o cara aqui da garagem se confundiu tudo. Passou as rodas que tava nessa aqui pra uma outra caminhonete minha. Fez uma mistura danada. Ah, pode crer, só pode crer. Ficou o turbo dela. Ficou o turbo e o motor só nesse caminhonete aqui. Top, top, mano. Deixa eu posso dar uma voltinha aqui dentro aqui pra ver como é que tá? Opa, fica à vontade aí. Opa, desculpa, traquei aí. Ah, de boa. Aí. Tá, porra. Fica à vontade aí, pô. Carro é camaleão aí. Também, é?
Troca de cor do nada, porra. Normal dela é ser branca aí. Pode crer. Só não repara aí com o cigarro aí, meu querido. Aqui ela não... Esse aqui, nossa, tá vermelho por causa do óculos. Pô, esse aqui não tá rebaixado não, galera. Esse aqui dá pra gente ir de boa, hein. Esse aqui... Deixa eu dar uma resinha aqui que tá interditado ali, mano. Se quiser pegar a rodovia dela aí, eu te acompanho ali atrás, pô. Ela pega quanto de velocidade, carrinho? Então, cara, eu não ando com ela já tinha um tempo, que eu tinha emprestado pra um companheiro meu aí do SAMU. Aham. Uhum. Só que, se eu não me engano, tava pegando 190 ou 220, tem que testar de novo aí. Mas ela tá tunada, tá tudo certinho ou não? Então, ela tava com motor e turbo, pelo menos o turbo aí continuou, pelo som aí. Não sei se a peça fundida ainda permanece nela. Pode crer, mas pode crer. Mas se quiser dar uma acelerada aí, pô, bora pegar a rodovia lá. Vamos pegar lá, vamos lá, então. Pode entrar aí, eu vou atrás de tu. Ah, de boa, ele vai deixar aí com o carro, ele vai com o dele ali. Eu acho que aquele cara ali é do SAMU, mano. Eu acho que ele é do SAMU, esse cara. Vamos passar aqui. Aí, ó, essa aqui sim, mano. Não ralou nada, ó. Opa. Oxi. Caralho, o cara caiu como aí, mano. Tem que pagar o conserto aí, mano. Ixi, eu nem encostei nesse cara aí, mano. Tá bem, mano? E aí, mano? Fala aí, irmão. Que isso, meu guri? Tem que pagar o conserto da moto aí, mano. Cadê meu carro? Ixi, nem encostei em você, tiozão. Tá boiando aí? É nóis, aí. É nóis. Ô, senhor, vou curtir aí que o cara catou meu carro ali dentro. É foda, mano. Oxe, mano, aquele cara caiu como ali, mano? Foi eu não, fi. Mano, também não sei, tá? Só vi ele voando. Caralho, o cara caiu bonito ali, velho. Foi lag. Tá mó legado isso aqui. Não polícia não, né, mano? Deixa eu só... botar na retinha aqui. Pagar a moto aí, tá de boa. Tranquilo. É, não é um carrinho assim, vão dar fuga, pá, não dá, né, mano? Isso aqui é mais pra... a aceleração dele é mais fácil aí. Pode crer. Só que também tem como brincar aí com os PM, tá? Pegar 160 na subida, 170 na reta. É, mas é, esse carro aqui não é muito pra correr mesmo, não. É o que eu tô querendo mais é um carro mesmo. Se eu quiser correr, eu pego minha motinha. Pô, aquilo ali era ambulância ou era polícia, velho? Nossa, tá muito lagado, o cara não consegue nem me responder, mano. É muita gente no servidor. É, 160, guys. Depois acho que dá pra dar uma tunadinha. Ela vai ficar top essa parada aqui. Eu não sei qual o problema que eles fizeram. Que ainda não tá top, mano. Calma aí, caminhão. Para nós aí, ó. Ih, o cara caiu, mano. Ih, o cara caiu, velho. Agora onde? Ixi, o cara tava sem cinto. Ah, ele ali na frente ali. Nossa, tava sem cinto, burrão, velho. Olha ele aqui. Eita. Bota cinto aí, pô. Senão cai. Pior que eu tava com cinto, cara. Oxi. Ele me puxou pra fora, puxou pelo pé. Sei lá. Eita porra. Tem buraco na assoalho. E essa parte de trás aqui, mano? Ela. Dá pra abrir, botar um rádio, alguma coisa assim? Dá, pô. Mas para lá, eu te mostro ela aberta. Demorou. Então, a razão dela é X quando conecta aí. É, pegou 165, mais ou menos assim, na velocidade. Ah. Se bobear um motor dela... Eu tô achando que tá sem turbo, hein. Ah, tá muito rápido, ele não consegue me responder. Ah, na descida pega uns 190 lá. Você falou o que aí? Bom, até agora pouco, tá, mas nós pode ir lá no mecânico ver. Pode crer. Não, tá de boa. E quanto é que você tá achando aí? Qual o valor que você tá achando bom aí nele? Então, cara, te meter a facada mesmo. Já me ofereceram uns 330 mil, mais ou menos, nela. Que isso, mano? Sim. Tá caro, hein? Só que, já tem um tempinho que me ofereceram isso. Quanto aí... aqui? Qual que é o valor que você tá falando aí? Aí me quebra. Pega lá. Ah, guarda o meu aí também, parceiro. Minha mãe, os caras guardaram o carro. Eita. Mas só visão. Deixa eu ver se vai. Tá aberto aí agora. Ei, mano. Calma aí, mano. Eita. Minha mãe do céu, velho. Não sei como que eu não morri, velho. Explodiu tudo ali, velho. Olha isso. Minha mãe, eu não pego esse carro mais não, fi. Aí deu ruim, galera. Olha isso. Nossa senhora, velho. Que a cara animal. O que aconteceu, velho? O cara tirou o carro e o outro puxou a moto, velho. Aí já era. Nossa. Mano. E o meu sumiu, mano.
Putz, queria chamar o Samu, mano. Chama, velho, cê é louco. Ô, mano, aproveitando aqui, você não sabe um trampo da hora aí, não? Cê é louco. Já, tá chamando aqui o Samu. É, tem que chamar, mano. Que isso, velho. Não, e eu tava dentro do carro, não aconteceu nada. Cê é louco, mano? Eu tava dentro daquele carro ali, velho. Mas era o teu carro? Não, o carro era do cara ali, eu ia comprar dele. Nossa. Nossa, véi. Acho que eu ia pagar quase 300, acho que agora é de graça. Agora não tem nenhum. Minha mãe do céu. Ajuda. É isso aí. Eita. Ué. Que isso, mano? Chega aqui. É, aqui é onde? Não tô te vendo. Que isso, esse cara dirigindo igual um doido. Que isso, mano. Que bagulho doido, velho. Caralho, será que o Samu vai conseguir ressuscitar? Lá, vai conseguir, mano. Mano, como que eu não explodi, velho? Caralho, velho, eu tava dentro do carro. Jesus, morreu todo mundo. Não morreu não, ajuda os caras, pô, dá pra salvar. Ajuda. Aqui, mano. Tamo fazendo o possível. Meu Deus do céu. Vamos subir lá. Aqui, mano. Vai, você consegue. Ai. Tá passando por cima do cara com a moto aí, porra, sai daí, porra, tá passando por cima do cara. Fala direito comigo, rapaz, sabe o que ele tá falando, que ideia? Você vai continuar o dom só nessa cara, filha da puta. Ah, respeito pros outros, mano. Fica passando por cima dos outros aí que você vai ver, então. Você foi atingido pelo fogo também, senhor? Rapaz, milagrosamente não, irmão. Ah, sim. Qualquer coisa, entra na viatura aí que... Não, tô bem, tá aplicando bem, remédio. Tá queimando tudo. Meu Deus, o que aconteceu aqui, senhor? Rapaz, o cara tirou o carro ali e já era, explodiu tudo, velho. Meu Deus. Entra aqui no avião aqui. Rapaz, irmão, vou ficar um tempinho aqui te esperando você voltar e conseguir pegar o carro do seguro aí. Tranquilo. Ô, senhor, você tem que entrar na viatura, você tá muito cortado. Putz, grela, mano, que vacilo, velho. Nossa, eu ia dar um chutão naquela moto, mas eu pensei duas vezes, mano. Senão eu poderia pegar no SAMU ali, ia dar muito ruim, velho. Coloca o cinto aí, gente, do avião aí. Quer dizer, minha mãe do céu, velho. Carai. É, galera. Você que presenciou aqui? Eu. O rapaz foi tirar o carro ali e o outro foi tirar também uma moto ali, mano. Aí o carro meio que explodiu. Eu tava dentro do carro e não sei o que aconteceu, mas eu consegui sair vivo ali, velho. Ok. O senhor tá machucado? Tô nada. Nem ralei. Valeu. Caralho, mano, essa foi por pouco, hein, mano. Caralho, velho. Eu vou esperar um tempinho ele aqui, mano. Já levaram o carro do cara já. Vou esperar um tempo, ele vai lá pro hospital, vai se curar os caralho. Se ele conseguir pegar outro carro aí, já tá de boa, mano. E aí, conseguiu, mano? Ah, tudo de boa aí? Sim, cara. Tô um pouquinho melhor. Passar uma pomada. Caralho, que parada doida ali, mano. Você viu que eu tava dentro do seu carro? Sim, cara. Como? Eu consegui sair do carro, mano. Que isso, velho. Papai Noel, broxa. Obrigado aí, diretor. Diretor não, doutor. Mas quem foi que chamou? Foi tu. Então pronto, porra. Cadê? Você vai conseguir pegar o carro lá de novo? Você ajudou então, vou ter que mandar lá pra mecânica, né, cara? Aqui, ó. Vamos me levar lá. Aqui, vem cá, só anunciar o presente de vocês aí, tudo pô. Aqui, vem. Vou anunciar o presente. Então, cara, enquanto eu tava lá no hospital, apareceu uma proposta no OLX lá. Uma mina lá que tava oferecendo 900 mil por uma nova aí. Aí não, mano. Aí você tá de brincadeira, velho. 900 então mil no carro? Dessa, cara. Realmente. Tá de brincadeira. 900 doida, mil? Pode até olhar quem o OLX. Quem é que tá querendo comprar isso aí? Ah, era a minha antiga chefe aí. Ela trabalhava no SAMU, agora tá na concessionária, se não me engano. Acho que eu sei quem é essa mina aí. Puta que pariu, velho. Pô, mas por esse valor aí, desculpa, meu querido. Realmente, não, tá de boa, não. Tá certo, 900 mil, porra. Não tem nem como pagar isso, não, filho. Se for furada dela, eu te comunico. Vou pedir pro mecânico vir aqui e pegar o carro. Demorou. Vou ter que fazer a revisão inteira dele, né, mano? É foda. Vai lá. Tá tranquilo, então, irmão. Desculpa aí, tá, meu querido. Boa sorte. Valeu, de boa. É nóis. Fila da mãe, velho. Carai. Eu vou mandar passar essa menina, velho. Furou meu carro, velho. Tá fudido. Foda que não dá.
Não dá pra mandar passar. Os moleques lá, ela é... fica com aqueles caras lá. Olha lá, brocha, brocha. Só se eu mandar fazer isso pelo por fora, velho. Ah, eu tenho contato de outro, mano. Vou mandar por outro, tio. Mandou o louco, comprou o carro que eu ia comprar, velho. Comprou o carro que eu ia comprar, de boa então, você vai ficar assim não. Deixa eu ver se o cara, eu entrei em contato com aquele outro cara, vamos ver se ele responde, mano. Se ele responder, eu vou falar com ele lá, mano. Quanto é que ele cobra? Tá doido, mano? Porra, eu comprei o carro de boa ali, vai pagar 900 conto no carro que eu ia pagar, nem 300, velho. Acho que ia pagar uns 300 no carro, velho. Porra, é difícil achar aquele carro, hein, mano. É raro, velho. Me chamou? Brocha, me chamou? Ô, seu brocha. Oi. Pega no meu ovo. É, guys. Vou ver o que eu vou fazer aqui, velho. Eu tô achando que eu vou ficar com o vídeo por aqui mesmo. E no próximo vídeo a gente resolve esse negócio aí, mano. Demorou? O videozinho ia ficar com uns 30 minutos aí, mas tá de boa. Pô, eu pensei que ia comprar o carro, né, mano? Ia meter os loucos no carro, tá ligado? Só que apareceu uma pessoa do lado e comprou o carro por 900, então deixa aquele like. Pelo menos eu fiquei safe aqui, ó. Não sei o que aconteceu, mas eu não nem ralei. Deixa aquele like, compartilha, valeu, falou. E fui, velho.